cozinhado de aiá. Tava bem temperado aquele moqueado. Voltei lá, não é? Eu tô vendo o cozinhado de aiá. Tava bem temperado aquele moqueado. Voltei lá, ai, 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 não me atendeu, porque tinha outro provando o tempero. E me respondeu: farinha pouca, meu pirão primeiro. Ai, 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 não me atendeu, porque tinha outro provando o tempero. E me respondeu: farinha pouca, meu pirão primeiro. Eu provei o cozinhado de aiá. Tava bem temperado aquele molhado. Eu provei o cozinhado de aiá. Tava bem temperado. Aliado, nunca mais voltei no moqueado. Cada vez que eu chegava, meu lugar estava ocupado. Que tempero gostoso, todo mundo quer provar. Eu fiquei amarrado no cozinhado de aiá. Não é? Eu provei no cozinhado de aiá. Tava bem temperado aquele moqueado. Eu voltei. Ai, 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 não me atendeu, porque tinha outro provando o tempero. E me respondeu: farinha pouca, meu pirão primeiro. Ai, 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 não me atendeu, porque tinha outro provando o tempero. E me respondeu: farinha pouca, meu pirão primeiro. Eu provei um cozinhado de aiá. Tava bem temperado aquele moqueado. Contrariado, nunca mais voltei no cozinhado. Toda vez que eu chegava, meu lugar estava ocupado. Que tempero gostoso, todo mundo quer provar. Eu fiquei amarrado no cozinhado de aiá. É. Eu provei no cozinhado de aiá. Tava bem temperado aquele moqueado. Apelidaram a minha mulher de 5 horas. Depois que levanta os vizinhos não dormem. Depois dessa hora até a conversa que tem lá em casa particular, todo mundo sabe, não é preciso ninguém contar. Fala baixo, Maria, 5 horas não é meio dia. Fala baixo, Maria, 5 horas não é meio dia. Fala baixo, Maria, 5 horas não é meio dia. Fala baixo, Maria, 5 horas não é meio dia. A Maria quando fala, acorda quem tá dormindo. Vai chorar quem tá sorrindo. Veja a vida como é. Se a Maria não falasse, era uma grande mulher. Fala baixo, Maria, 5 horas não é meio-dia. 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 5 horas não é meio-dia. Silêncio, Maria, tem que respeitar. Fizeram uma baixa assinada, entregaram ao doutor pra você se mudar. Fala baixo, Maria, 5 horas não é meio-dia. Fala baixo, Maria, 5 horas não é meio-dia. Fala baixo, Maria, 5 horas não é meio-dia. Fala baixo, Maria, 5 horas não é meio-dia.
apelidaram a minha mulher de 5 horas. Depois que levanto, o vizinho não dorme depois dessa hora. Até a conversa que tem lá em casa particular, todo mundo sabe, não é preciso ninguém contar. Fala baixo, Maria, 5 horas não é meio-dia. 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 A Maria quando fala, acorda quem tá dormindo, faz chorar quem tá sorrindo, veja a vida como é. Se a Maria não falasse, era uma grande mulher. Fala baixo, Maria, 5 horas não é meio-dia. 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 5 horas não é meio-dia. Silêncio, Maria, tem que respeitar. Fizeram uma baixa assinada, chegaram ao doutor pra você se mudar. Fala baixo, Maria, 5 horas não é meio-dia.